pinhão. Pegado só de bico aí, galera, ó. O pinhão pegou só de bico, só. Deixa essa revelação, não. Mas tá na muda, galera. Agora ela tá cheia de pena. Hoje, 21 de julho, viu? Tá na muda. Outro selo pra olhar pro tempo pra não esquecer. Fala, pinhão. Pegou só de bico aqui, galera. Cuida. Presa da porra. Hoje, 21 de julho, viu? É pra todos os grupos que eu participo. Grupo dos taboqueiros. As longe top de presa. É, amigos e campeada. Enfim, a todos. Pra todos os grupos aí. Pra toda a galera aí. Meus amigos aí que curtam os vídeos aí. Lampião na pegada aí. Só de bico, viu? E a revelação tá numa muda da bexiga. Enfim, vai a todos, galera. Pra todos, viu? Sorte na pena toda. Cuida. Um bom dia a todos. Que Deus abençoe a nós todos.